Olá, bem-vindos ao canal, meu nome é Fátima e hoje trago-vos a minha opinião em relação ao livro de Annie Ernaux, Os Anos. Este livro era para ter sido lido para Júlio Nobel, da Ana Lopes. Eu tinha-o iniciado em julho, não consegui terminar em julho e só o terminei em agosto. Mas mesmo assim foi a minha participação para o Júlio Nobel. Este livro é um livro um bocadinho autobiográfico. A Annie Ernaux escreve aqui as suas reflexões, a sua interpretação da realidade que ela viveu e das transformações sociais que ocorreram ao longo de um período de tempo, daí que se chama Os Anos, ao longo de um período de anos compreendidos entre 1941 e 2006, em que ela fala-nos aqui sobretudo das alterações sociais e das transformações que ocorreram no papel da mulher e tudo aquilo que as mulheres viveram com estas mudanças sociais que ocorreram. É um livro que muito reflexivo, muito interpretativo da parte da autora. Algumas coisas eu senti-me aqui ligada com ela e com a... as reflexões que ela tinha, mas outras senti-me aqui um bocadinho desligada. Ou por não ter vivido a mesma realidade do que ela, ou não ter vivido dentro daquela época, não me disse tanto como aquilo que estava a dizer aqui à nossa autora. É um livro interessante. Acho que é um livro que de alguma forma nos deixa aqui um relato intimista que é importante de ter e de ver, visto que o facto disto estar escrito não deixa de ser possível de aceder daqui a um período de tempo mais longínquo. E daí que isto seja interessante de perceber. Ela também faz muito esta reflexão aqui no livro, que o facto de deixar escrito estas reflexões, estes pensamentos, permita que outras pessoas no futuro possam aceder a estes mesmos pensamentos, a estas mesmas reflexões que ela teve agora, do período presente que ela escreveu este livro. Não é um livro que me tenha aqui arrebatado. Estava aqui à espera de outra coisa. Acho que não era isto que eu estava aqui à espera com o livro. Acho que é um livro interessante. Mas para mim não funcionou. Tenho mesmo muita pena porque estava com muitas expectativas com este livro. Acho que é um livro, como é muito mais intimista e muito mais reflexivo, iria acabar por acontecer isto. Ia-me sentir ligada com algumas coisas que ela dizia, outras não. Mas não foi para mim um livro que me tivesse arrebatado. Para mim foi um livro de 3 estrelas. E sendo sincera, não sei se esta autora fará com que eu me sinta aqui agarrada com os livros dela. É a minha opinião em relação a este livro. Não estou a querer dizer que o livro seja mau e não seja do agrado dos leitores, de todo, mas acho que não foi um livro que funcionou comigo. Digam-me aqui na caixa de comentários se vocês já leram este livro ou se fazem questões de ler. E quanto a nós encontrarmos no próximo vídeo, até lá, até umas leituras. Tchau!